E aí, rapaziada do canal, bom dia para todo mundo nesse sabadão, 29 de junho de 2024, às 7 e pouca da manhã, atendendo ao pedido da rapaziada do canal. Hoje vou estar mostrando os filhotes. É um videozinho pequenininho, a galera pediu para mostrar como é que estão os filhotes, que tamanho que tá. Aí eu vou mostrar bem detalhado mesmo, vou tirar o ninho e pôr no chão. E filmar e mostrar o tamanhozinho que já tá os filhotinhos aí se alimentando. Tá ok, rapaziada? Então vamos lá pro vídeo. Bom dia, bom sabadão pra todo mundo aí, ó, que tá nos assistindo agora aí nessa manhã de sábado, 29 de junho. E é isso aí, Renatão de Sarzedo aí com mais um videozinho aí no sabadão. E hoje tem mais vídeo aí durante a tarde, tá? Então vamos lá, vou pegar a câmera aí. Vou estar filmando ali os filhotes, o tamanho que os filhotes estão. Vamos lá, galera. Vamos lá ver. Vamos na macotada primeiro, né? Os branquinhos tá tudo aí, ó. Hoje eu vou entrar com a vacina de Neicastre, né? Já tô deixando eles sem água e sem comida. Vou deixar eles sem água, sem comida até lá para as 10 horas da manhã. E vou comprar 1 litro de água mineral. Vou entrar com uma água mineral gelada e pôr 2 vidrinhos de vacina para necar-se na água. E pôr isso para beber aí, ó. Eles têm 2 horas para estar, cada um deles tá tomando a água. Depois dessas 2 horas em diante aí eu já não sei mais se vai dar certo ou não, entendeu? E mais para frente eu vou entrar com tuia. Que alguns filhotes já estão dando caroço, né? Tem uns pombadutos que tá dando caroço também, pipoca. Aí quem souber no canal aí que é bom, definitivo pra pôr na água aí pra eles não dar caroço, esses caroços cair. Que eu saiba é pimenta do reino, né? Pôr 3 carocinhos de pimenta do reino na boca de quem tá com caroço é bom demais. Eu vou estar comprando hoje também. Vamos lá ver filhote. Aí a macotada tá com seu filhotão aí, ó. Todos dois já grandinho. Tá descendo pro chão aqui, ó. Olha aí, ó. O tamanho. Tá vendo? Eu creio, né? Que segunda-feira eu vou estar já anilhando esse aqui, ó. Segundona eu vou estar anilhando esse aqui, ó. Quarta-feira eu vou estar anilhando esse. Quarta-feira que vem. Dois branquebas, tá vendo? Dois branquebas. Aí, ó. Dormindo, com papinho cheio. Todos dois com papinho cheio. E a mamãe tá aqui cubando eu de longe aqui, ó. Tá olhando. Responsabilidade é foda, né? Aí, ó. Ninzinho meio desajeitado, mas é isso aí. É pra pombo, né? Eu que vou deitar aí. É pombo. Então tá aí, ó. Tá aí a pombada. Dois filhotão com a macotada tá tomando conta. Aí, ó. A responsabilidade aí, ó. Ela querendo assumir a responsabilidade com o ninho aqui no chão, ó. Tá vendo? Ela olhando aí, ó. Alma seca, tá tratando os filhotinhos brancos aí, ó. Vou colocar seu ninho lá em cima pra você tá tomando conta dos filhotes. Tá aí, ó. Vai lá. Isto, garota. Agora nós vamos partir pro outro filhote. Vamos lá ver o outro filhote. Tá lá naquela bacia roxa ali, ó. Só tá apontando a cabecinha do branco ali, ó. Vamos descer pro chão. Aqui o macho e a fêmea, todos os dois é estressado. Vamos tá mostrando. Vamos descer pro chão, que no chão é mais claro. Oh, os aqui estão bem evoluídos. Olha aí, dois branquebas. Olha. Olha aí, meu amigo Luciano lá de Betim. Já vou indo aí, ó. Mais quatro aí, ó. Daqui um dia tem mais dois, seis. Tô chegando nos quase 40 filhotes brancos já. Ah, tem doido, hein? Daqui um dia vou ter um bandão pra voar aí, acompanhar essa turminha toda aí, ó. Ó, ó.
Todo mundo aí, ó. Todo mundo vai estar no céu. Todo mundo. Renatão de Sarzedo aí, ó, mostrando os filhotes hoje aí no sabadão. Tá aí, ó, dois filhotão bonito. Tão vendo aí, rapaziada? Galera queria ver como é que tá os filhotes. Tô fazendo uns vídeos aí, ó. Julgaram nos comentários que queria ver os filhotes. Tô mostrando os filhotes. E no pegado do carreirão, tá aí, ó. A esposinha do narigudão aí, ó. A minha nariguda aí também, ela tá com os dois ovos. O ovo dela é recente, eu sei. Aqui, como é que tá aqui? E aqui, não vai começar a trincar ovo, não? Vai não? Aqui daqui uns dias, vamos ver, né? Se vai gorar ou se não vai gorar. Aqui também tem, ó. Olha lá, ó, viu? E aqui também tem. Aí, ó. Bonitona. E é isso aí. Mostrei a macotada com seus dois filhotes. Empurrar esse ninho mais pra dentro. A macotada com seus dois filhotes. E o branco de cá com seus dois filhotes. Resumindo, quatro filhotões, né? Só pra vocês verem aí, ó. Um, dois, três, quatro. Daqui um dia. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12. Se der tudo certinho no Gorá, mais 12 filhotes pra nós. Mais 12. E aos pombos que eu tô tendo, esses aí que vocês estão vendo. Né? Tô desempregado ainda, tô parado, então não posso acelerar muito nos pombos, não. Então é isso aí, ó. Mostrei pra rapaziada do canal no sabadão. Vira aí. Aí a galerinha, a galerinha, a galerinha, a galerinha. Hoje vocês vão comer mais tarde, viu? Vocês vão tomar remédio para Neicastre, vacina. Tá ok? Pombada. Tá aí, ó. Tá aí. Então é isso aí, turminha. Renatão vai ficando por aqui nesse sabadão de manhã. Mostrei os quatro filhotes que estão em vida aí que a galera queria ver. E mostrei um bocado dos pombos que ainda estão chocando. E dei uma focada nos pombinhos no chão aí pra rapaziada ver. Tá ok? Um abraço aí, um bom dia para todo mundo. Salve, salve pra rapaziada toda. E fica atento aí pros próximos vídeos aí no sabadão.